cara. Ti voglio tanto bene, non ho nessuno al mondo più cara di te. L'amore tuo non muore, è come un sole d'oro, muore, mai são 71 anos de República, 156 anos de unificação nacional e mais de 2.000 anos de civilização. A Itália é país muito jovem, com uma civilização muito antiga. Depois de 142 anos do início da colonização italiana no Rio Grande do Sul, hoje um terço da população gaúcha tem origem italiana. Mais de 3 milhões de oriundi, com 80 mil cidadãos italianos residentes no Rio Grande do Sul. Eram 73 mil no ano passado. Quero, então, agradecer de coração o pessoal do Consulado Geral da Itália em Porto Alegre, 14 funcionários, pelo esforço que, com o trabalho da equipe, permitem-nos de servir com eficiência mais de 5.300 cidadãos italianos per funzionario, perché sono 80.000 cidadanos, 15 funzionarios e 80.000 diviso 15 sono 5.300 cidadanos per funzionario. Cada mese pubblichiamo nei siti e nella pagina Facebook del Consulato la convocazione delle famiglie che stanno guardando il riconoscimento da cidadania italiana iure sanguinis. Acredito que os mais de 3 milhões de gaúchos de origem italiana são um inestimável capital humano. A Itália tem muito orgulho de vocês. Vocês, descendentes daqueles pioneiros, deram uma contribuição determinante ao desenvolvimento socioeconômico do Rio Grande do Sul, que pode ser admirado pelo resto do Brasil e pelo resto do mundo. Vocês resgataram a memória dos vossos antepassados. Um exemplo é o Raul Alcemo Randon, que na semana passada, no 26 de maio, recebeu a laurea ad honorem na Universidade de Padova, em engenharia, o cavalheiro Raul Alcemo Randon. Então, a nossa tarefa é valorizar este inestimável capital humano. Através do trabalho da equipe entre a Embaixada da Itália, o Consulado Geral e a Câmara de Comércio Italiana e as parcerias com as autoridades, as empresas, as universidades e as demais instituições gaúchas, reforçando os laços culturais, os laços econômicos, através de mais intercâmbio comercial, mais investimentos e reconhecendo mais cidadanias italianas, para honrar a memória e a epopeia, da epopeia dos pioneiros italianos que colonizaram o Rio Grande do Sul, para honrar os sacrifícios sofridos e os valores de família, de trabalho, de religiosidade transmitidos aos descendentes, e para que esses profundos laços de sangue
seja um veículo para fortalecer as relações bilaterais entre o Rio Grande do Sul e a Itália, para criar mais oportunidades para crescer e prosperar juntos. Muito obrigado a todos. Um forte abraço, com todo o meu carinho. Viva Rio Grande do Sul, viva Brasil, viva Itália. Obrigado. È la quarta volta che vengo qui a Rio Grande do Sul in meno di un anno e devo dire che ogni volta che vengo scopro delle cose belle e nuove di questo Stato con una presenza italiana molto importante. Ho capito che a Porto Alegre devo parlare calabrese, che se vado invece a Cascioso del Sud devo parlare veneto e tante altre particolarità. Sono sicuro che girando per questo Stato ci sono tante altre cose che dovrò imparare, ma d'altra parte è la bellezza di questa presenza italiana che ha fatto grande questo Stato e che continuerà a rimanere una grandissima risorsa. 70 è un anno atrás, apposta tragedia do fascismo e da guerra, o povo italiano escolheu se tornar una democrazia repubblicana. Desde então, o nosso país tem conhecido una longa época de paz e desenvolvimento economico. Acreditamos na democracia, no respeito dos direitos humanos, na justiça social e na defesa do meio ambiente. Durante todos estes anos, atuamos juntos com os países amigos e aliados para garantir a paz e o bem-estar econômico no mundo. Este é um ano especialmente importante e desafiador para o nosso país. Estamos comemorando os 60 anos da assinatura do Tratado de Roma. Para a Itália, a opção em favor da Europa Unida continua sendo fundamental e imprescindível. No Brasil, desfrutamos o grande privilégio de contar com uma grande comunidade de descendentes de italianos, representando 15% da população brasileira. Estes italianos vieram ao Brasil em busca de um futuro e contribuíram à criação do futuro do Brasil. Orgulhamos-nos profundamente de saber que no Brasil vivem cerca 500 mil italianos, a quarta maior comunidade italiana do mundo. Mais de 1000 empresas italianas produzem no Brasil e olham confiantes para o futuro deste país. Continua investindo e oferecendo sua contribuição para o restabelecimento da economia brasileira. O futuro da Itália e do Brasil é colaborar cada vez mais unidos por aquele espírito de parceria que caracteriza nossas relações. Antes de concluir, gostaria de dirigir meu pensamento a centenas de milhares de seres humanos que tentam atravessar o Mediterrâneo em busca de um futuro melhor. O esforço italiano foi imane. Muitos faleceram nesta tragédia da humanidade. Permita-me dedicar a minha reflexão final às 31.300 crianças que no último ano desembarcaram nas costas italianas sem pai e sem mãe. Crianças sozinhas, às quais... São crianças sozinhas às quais temos que provar que o mundo melhor é sim possível. Muito obrigado a todos. Cara, podemos fazer um brinde. Ti voglio Italia e Brasile per celebrare la festa d'Italia. Non ho nessuno al mondo più cara di te. Ti amo il sogno mio d'amore. A nossa saudação calorosa a todos os homenageados desta noite. Muito obrigado pela presença de todos e mais uma vez, parabéns pela justa homenagem. Que l'amore tuo non muore.